humor, porque ao fim e ao cabo, entre outras coisas, este livro é um livro de humor. Hoje em dia é cada vez mais complicado fazer seja o que for relacionado com o humor. O vírus do politicamente correto está aí a atentar tudo e todos. Não se pode dizer nada. Há sempre vítimas disto e daquilo e daquele outro. Ou então, a minha avó ou aquele meu vizinho corcunda contou-me uma história terrível e depois disse: que horror, que cruel que tu és. É terrível. Como as coisas estão hoje em dia. Uma pessoa diz uma coisa qualquer na rua e depois é ostracizada por todos. Eu tenho um pensamento em relação ao humor muito simples. Por isso, simplesmente, não se podem colocar limites ao humor. Ponto. Bem, simplesmente porque seria um gigante impedimento intelectual às pessoas que fossem obrigadas a tal, e depois porque se calhar é uma coisa um pouco impossível. Não há uma piada que faça rir todas as pessoas do mundo, de um país, de uma cidade ou de uma sala. Às vezes. Tal como não há o contrário. Se vocês pensarem nisso. Não há uma piada que vá ofender todas as pessoas do mundo, todos os países, vivas ou mortas, por nascer, se calhar o próprio comediante falhado, depois de dizer a piada, ainda se vai querer matar e tudo. Isso não existe. Querem fazer o quê? Criar limites baseados nas ideias de uma minoria, ou de duas minorias, na minoria de um grupo, na minoria de uma pessoa? Se lembra alguma coisa? Há aqui fantasmas da velha senhora, por acaso? Querem voltar a impor leis a dizer aquilo que uma pessoa pode ou não pode dizer? Vamos lá ver, a pessoa ou gosta ou não gosta. Ponto final.